Can't wait till we can break apart the heat. Me if I seem a little unimpressed with this. An antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. And I know Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Radeus, mais um vídeo pra vocês. Na galera, esse vídeo aqui eu sei no terceiro episódio da série de Factions, beleza? Né galera, que o servidor da GamerP, né, ele deu uma atualizada nos bugs e tirou um pouco dos bugs, né mano. Pelo que eu vi lá no Twitter deles, né mano, Nossa, travada louca, né mano. Vocês viram lá no último episódio, né, que o servidor tava lagado, né mano. Mas eles já arrumaram aquele bug, né mano. Agora o servidor tá sem lag, né mano. Esse lag é por causa do celular e do gravador, mano. O pessoal tá travando demais, velho. Então, né mano, o Ender tá aqui, né, pedi pra me avisar pra ele aqui, né. Então, né, então, né, avisar ele. Acabou de me dar tag youtuber aqui, né? Ele me deu tag de youtuber aqui, né, velho? Ele acabou de me dar tag de youtuber, né? Então, né, velho? Então, que a gente acabou de pegar tag youtuber aqui, né, mano? Já gravando aqui, né? Mas eu vou lidar aqui pra gente, né, mano? Então, no próximo episódio eu vou estar arranjando a facção dele. Estou falando do meu amigo Japa Droid, né, mano? Ele falou que vai me ensinar um pouco de Factions depois, né, mano, que eu não sei jogar um pouco, que eu tô aprendendo aqui agora, né, mano. Então, o que eu decidi que trazer nesse episódio, né, mano, ontem a gente deu uma minerada, cadê? A gente achou 15 minérios de ferro. Então, nesse período eu tô pensando em minerar mais, né, mano. Mas, eu tô com, tipo, eu quero pegar pelo menos, tentar pegar 30 ferros aqui, né, mano, complicar os 30 ferros dele, né, achar uns 15. Ainda, mano, como a gente fez outro episódio, né, mano? O outro já vai dar com facção aí, né, mano? Né, mano? Me espera, né, que a gente vai ser com facção no próximo episódio, né, mano? Porque no passado a gente ia estar com facção e a gente não tá aqui, né, mano? Então, é que eu vou ter que ver com o Japa Droid, né, mano? Que eu vou começar lá com ele, né? Né, mano? Só que a gente conversou lá e depois a gente não falou mais, né, mano? Eu vou falar com ele, né, velho? Então vamos aqui, né, mano? A gente vai lá no mundo de pack, né? Né, mano, a gente vai ver 11 minérios, eles vão ver se o Ender falou alguma coisa aqui, mano. Cadê? Não disse nada aqui não, por enquanto. Opa, foi aqui, né, então, agora a gente tem... Agora a gente tem tag youtuber aqui, né, mano, porque a gente acabou de ganhar aqui. Né, velho, o Ender, o que é que ele vai fazer? Mano, cadê? Não, o server atualizou aqui agora, né, mano, no lobby também. É a loja. Então acho que é muito fértil. Tem que ver aqui, né, mano. É pra pegar a placa. É, mano. Não para pra gente ligar, né. Aí é tipo um portal, né, mano. Então, mano, já que a gente tem o kit youtuber aqui, né? Vamos ver aqui, né? Deixa eu ver aqui. Eu acho que é barra kit. Vamos ver aqui. Ah, mano, eu não sei se youtuber, mano. Eu achei que tinha, né, mano. Mas depois eu vejo isso, mano. Né, mano, né, mano, já vai pagar a moderação do servidor, né, mano. Eu cadê? Não tem gente ali, mano. Então, vamos procurar aqui, né, velho. Só que eu tô vendo aqui um lugar aqui onde não tem. Não tem ninguém pra gente ir lá, né. Pra gente não morrer e perder nossos itens aqui, beleza. Mano, não vi falar por isso que eu não tenho quase ninguém. Beleza, então vamos lá. Eu vi aqui, né, mano, teve gente que veio por aqui. Eita, pô, tem gente ali, mano. Vamos
uma coisa tão perigosa, os itens aqui, velho. Muito puxa. Ah, mano, nossa, mano, eu não entendi, mano, o cara mal longe conseguiu dar dano na gente, velho. Mano, parece que ele tava de aura, né, mano? Mas eu não sei, velho, porque, tipo, ele tava mal longe, na verdade, ele chegou perto, mano. Mano, eu acho que era assim, que ele tava de kill aura, mano. Né, mano, dá pra ir até rever ele no vídeo. Né, mano, ele pegou nossos itens, né, mano, tava com 15 minérios de ferro, né, mano. Ah, meu Deus, e agora, como a gente vai recuperar isso, né, mano? Então, o que a gente vai fazer aqui agora? A gente tem que ir pro lado, então tem que ir pro outro, tem que ir pro outro. Então, como a gente vem aqui, a gente tem direito ao custo de tempo, a gente não precisa de jogos também, a gente tem que ver se a gente vai fazer. Então, eu acho que faz parte dessa cidade aqui, a gente vai fazer um vídeo grande, eu deixo uma porção quando eu for dormindo. Já tem gente vindo aqui, mano. Como que eu tenho nada aqui, né? Cadê o cara? Cadê ali, mano? Caralho, então, vamos aqui agora, não, mano. A gente pode morrer aqui de novo. Deu uma azar aqui, né? Ouro, né, mano? Ele tá aqui em cima, mano. Tem um cabelo mesmo aqui. Ele tá. Não foi querendo que ele tá com o palquinho do cara. Todo mundo tá aqui no escuro, né, mano? Tem um monte de pequeno aqui do lado. O pântano, né, mano? Ah, não, caí, velho. Eu tô com metade da minha vida aqui, né? Então. Deu azar aqui, mano, que a gente já perdeu nossos itens, né, que tinha, né, velho. Mano, quando a gente caiu, velho, do lado que eu tava aqui, a gente caiu, né, mano. É, mano, então, esse episódio aqui, mano, não deu quase nada, né, velho. Nossa, tá lá, velho. Mano, não deu quase nada com esse episódio, mano. A gente pegou até o youtuber. A gente saiu lá no mundo perto, que é um cara de ferro, mais ferro. A gente pegou e perdeu nosso. Então, nesse episódio que a gente não tem muita sorte, a gente perdeu nossos minérios. Né, mano? Nossos 15 ferros que a gente tinha, mano. Caramba, eu tô botando a pessoa começa a largar, velho. Não tá travado de nada. Né, mano? Mas esse foi o vídeo, mano. A gente perdeu nossos itens aqui, né? Pelo como vocês viram. Né, mano? Vou tentar recuperar aquele ferro aqui em off, né, mano? Vou dar uma jogada aqui. Mano, que a gente precisa recuperar aqueles ferros, mano, que a gente tinha 15 ferros. Não, a gente tinha, era 15 maçãs douradas, 3 ouros ali, né, mano, se eu não me engano era P1, né. Então, vou deixar o conteúdo aqui, né, deixa o like aí, né, caso você não seja inscrito, se inscreva, né, mano, agora a gente tá com o tag do YouTube aqui no servidor. Né, mano, então eu vou deixar o conteúdo aqui. Falou!